a gente vai fazer uma coisa, uma experiência diferente também para a nossa Euterpe. Hoje a gente tem a participação especial de duas companhias de dança. Uma muito especial, né? Eu vou até contar como é que foi que a gente se conheceu. Eu trabalho também lá na estação Guanabara. E um dia que tinha uma oficina, eu conheci a Raquel. Né? E aí a gente começou a conversar, e a gente conseguiu chegar ao dia de hoje, surpreendentemente, né? Que é realizar essa parceria. Ela é da companhia Humaniza, a coreógrafa Keira Ferrari. Então a Raquel e a Lívia vamos abrilhantar com a coreografia da próxima música, que nos remete ao nosso começo também lá no mês, Luzes da Ribalta, de Charles Chaplin.